Barbearia Super tá aí toda a qualidade. Olha quantas cores, todo o estilo e qualidade, 4 camisetas. Pode conferir os estilos que tem aqui, as 4 por 100, Rogério. 4 camisetas por R$100. Malha botonê, malha estonada, meia malha 100% algodão, malha penteada, fio 30, corante reativo. É a melhor camiseta do mercado, ó. Olha a variedade de cores. 4 camisetas por R$100. E tá chegando o inverno. Olha o moletom, as cores que você encontra aqui. São mais de 12 cores, moletom 3 cabos. Aquele felpadão bem grosso, R$119,90. Se você comprar duas, vai pagar em cada moletom R$99,90. E o inverno tá chegando, é na hora de você. Ó, polo e piquê clássica. Polo. O detalhe, ó, as nossas polos com abertura lateral. Olha que polo diferenciado, ó. Linda. Piquê, lindo. São mais de 15 cores. Duas polos por R$79,90. São duas por R$79,90. Então aproveite e anote aí o endereço. Em Marés, número 100, Moema, do lado do Shopping Ibirapuera. Fábrica com qualidade e com preço justo. É aqui, Malharia Super. Tá falado. Vem pra cá e aproveite que essa promoção essa semana vai arrebentar. Vem.